Bom, você dividiu tudo assim por tamanho? Por tamanho. Desse lado é adulto. PMG, aqui desse lado infanto juvenil. É, juvenil aqui desse lado. Ah. Aqui, por exemplo, nós temos uma blusinha de porta. Ficou legal essa divisão. Dá pro pessoal chegar, colocar na cestinha. Olha, a gente compra muita coisa na Shop 370. E o precinho continua bom. Sorriso, aquele sorriso maravilhoso, Mayumi. Isso. E a liquidação continua. Tem muitas peças ainda em liquidação pra você aproveitar. E chequinho, dois chequinhos, né? Acima de 50, metade à vista, metade de 30 dias. Olha, começando com R$3,90, tem blusinha de cotton. Tá? Alcinha. R$3,90. R$3,90, tem branquinha, preta, vermelha e azul. Tá? R$3,90 a cada, preço muito bom na Shop 370. Agora vamos subir aqui desse outro lado pra mostrar pra você o que tem por quanto? R$5,90. R$5,90. É, essas camisetas, regatas de... De viscose, né? De viscose. É viscose? É, microfibra. Microfibra, desculpe. E regata adulto. Malha. De malha. R$5,90. R$5,90, malha aqui, viu, gente? Aqui e aqui essas blusinhas. Essas blusinhas. Tá? De alcinha também, R$4,90, várias cores. R$4,90, aqui tem bermuda de cotton, R$4,90. R$4,90, com bastante elastano. Essas calças aqui, tá? Que estão usando agora, R$14,90. R$14,90, quando entra na lateral. E aqui, calça Ciclista, de cotton. R$7,90. Essas blusinhas, R$7,90. Blusinha, deixa eu pegar a blusinha pra mostrar, Mayumi. Blusinha toda furadinha, como essa. R$7,90 também. Tem shortinho também. Pra combinar, olha que bonitinho. Combinação, R$7,90. Ah, e aqui, com a aqui. Camisa... R$7,90. E acima de 50 em duas vezes, gente. Variedade, preço bom da Shop 370. Como sempre, a liquidação continua, hein? Segunda, sexta. Das 10 às 19. Sábado, domingo. Das 10 às 18. Coelho Lisboa 245. Telefone 217-9374. Aqui no Tatuapé. Vem aproveitar a Shop 370. É demais, como sempre.